Bob is a... De hoje? Olha! Bem lá longe! Tem um daqueles antigos buracos de formiga! Ah! Acho que você viu o antigo túnel das formigas, Bob Zoom! Tem mais de 30 metros de comprimento! Que legal! Legal? E se um trevinho caiu dentro dele? Vamos procurar no túnel, pessoal! Pessoal, não seria melhor a gente deixar para amanhã? Até aqui tudo certo. Acho que sei o caminho. Minhas antenas vão me guiar. Ai, essa parede é nova? Lola, o que foi? Você tem medo do escuro? Eu? Não, claro que não. Ai. E aí, pessoal, qual é a boa? Sig, que susto. Ai, tá bom, pessoal, eu falo. Eu tenho medo de escuro. Mas, Lola, justo você que é a mais corajosa de todos. Alex, todo mundo tem medo de alguma coisa. E eu tenho medo de escuro. Eu tenho medo de água, medo de aranha, de besouro. De escuro você não tem? Ah, é porque você tem essa luzinha aí, que não te deixa ficar no escuro. Mais ou menos, né, Lola? Porque ela costuma falhar. Mas eu vou te ajudar a perder esse medo. Lola, agora me diz, o que você vê? É um monstro grande verde! Uau! Ela vê cor no escuro! Não, Lola! É uma borboleta! E olhe! São só as minhas mãos! No escuro, às vezes as coisas parecem ser outra coisa, mas não são! Isso, o que é? Um leão! Mas é um leão de verdade? Não, é só a sua mão! Isso, Lola! Boa! Um coração! Olha! Um trevinho! Lola, você achou um trevinho! Eu achei? Eu achei! Yeah! Achamos mais um trevinho que o vento levou! E eu ainda perdi o medo do escuro! Boa, time! Isso é o que eu chamo de um dia de sorte! Coragem de enfrentar a...
amigas, a aventura vai começar. Entre nessa, amiguinhos, pra você poder brincar. Quem será?